Vamos lá, pessoal. Vamos a mais um conteúdo aqui. Vou estar apresentando a vocês aqui alguns desses diagramas elétricos. Lembrando a vocês que a maioria desses diagramas, na verdade, todos são que criou eles. Criou eles para o conteúdo dos cursos, né? A maioria desses diagramas são mais especificamente ao curso de rebobinamento em motores de tanque e máquina de lavar. Alguns aqui foram elaborados para o curso de rebobinamento em ventiladores. Porém, alguns eu ainda não cheguei nem a postar no curso. Já tem uma boa quantidade de diagrama. Estou elaborando aqui um pouco mais de detalhe nesses aqui para mim realmente postar eles para lá. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Eu já tenho esse aqui, ó. Deixa eu dar uma abertazinha nele. Já tem esse que eu vou mostrar aqui a vocês. Já está no curso. Pronto. Isso aqui já é um conteúdo especificamente do curso. Postei também aqui diretamente no canal. Vou dar uma elaboradazinha aqui. Na verdade, não elaborar, é citar alguns detalhezinhos deles aqui. Alguma informação para que se tenha ficado alguma dúvida, seja esclarecida, né? Vou tentar aqui mostrar a vocês. Vou voltar aqui esse negócio. Vou tentar aqui tirar esses números. Deixa eu ver aqui. Tirar esses números que já estão aqui digitados. Para que nós reedita as informações. O desenho já está escrito, pessoal. Então, estou com o editor aqui, estou só cobrindo, na verdade, o que já está feito no diagrama, para que nós tenha aqui uma leve noção de como é que nós chegamos a esse final aqui, essa ligação. Vou mostrar aqui a vocês. Apagando a maioria das informações aqui, para nós refazer elas. Ter um melhor entendimento. Em seguida, vamos ver um pouco do outro diagrama, que também é a respeito desses fechamentos aqui, viu? Questão do fusível, que eu vou ter que cortar mais toda essa dimensão, para que seja mais fácil nós compreender aqui. Pronto. Então, pessoal, deixa eu tirar aqui também. Tirar geral, deixar só alguma informação básica mesmo aqui sobre a questão das próprias bobinas. Pronto. Então, a partir dessas informações que eu deixei aqui, na verdade, nós vê aqui, acima que eu tenho essa risca verde, como se fosse a bobina principal. Eu estou demonstrando aqui que ela tivesse 500 espiras. É um leve detalhe para vocês aqui. Essas 500 espiras tá dividida em quatro conjuntos de bobinas. Eu vou botar aqui uns quadradinhos só para vocês terem ideia. Por exemplo, seriam quatro conjuntos, cada um com 500. Então, ao todo, nós teríamos aqui 2.000 espiras em todo esse conjunto da bobina principal. Então, quando você vê dizer, bobina principal foi feita com quantas espiras? No caso aqui, disser, foi 500 espiras na principal. Na verdade, não foi 500 espiras, foi quatro conjuntos de bobinas, cada uma com 500, que totalizou 2.000 espiras dividido para quatro bobinas. Beleza. Nossas bobinas auxiliar foi feita com quantas espiras? 400 espiras na velocidade 1, 100 espiras na velocidade 2 e 50 espiras também na velocidade 3. Segue o mesmo parâmetro que eu mencionei na bobina principal. Velocidade 1, 400 espiras, então nós temos
Uma bobina com 450, outra bobina com 450, mais uma com 450 e mais outra com 450. Também quatro bobinas com 450 espiras cada. Um início da bobina e um final. Beleza. Tem as ligações de uma para outra. Não vou mencionar aqui. Estou fazendo um leve rabisco para você entender essa questão de bobina principal e bobina auxiliar. E bobina auxiliar. Velocidade 1, 450 espiras. Mas não é uma única bobina com 450. É quatro bobinas, cada uma com 450, onde elas são interligadas. O final de uma. Vou mudar aqui a risca. O final de uma liga para outra, que o final da outra liga para outra, que liga para outra. Ou seja, teve um início, fez o circuito da bobina, finalizou, fez o circuito dessa, finalizou e fez o da outra e finalizou aqui. Beleza. Velocidade de uma, mesma coisa. Também seriam 100 mais 100 mais 100 mais 100, totalizando 4 bobinas com 100 espiras. Velocidade 3, mesmo padrão. Padrão. 3, 4 bobinas com 50 espiras cada uma. Então, no caso, nós teremos velocidade 3 aqui, 4 bobinas com 50 espiras, somando um total de 200 espiras na velocidade 3, 400 espiras na velocidade 2. Velocidade 1, você vê que tem bem mais espiras. São 4 bobinas com 450 espiras. Então, aqui nós teríamos 450, 450, 900. 900 com 900. 1.800 espiras apenas nessa velocidade 1. Então aqui nós vê a questão do capacitor. Você vê que a velocidade 1 tem uma quantidade de espiras tão enorme em comparação a essas outras bobinas, que ela quase se igualaria aqui na questão aqui à bobina principal. Nós teríamos quatro bobinas na bobina principal aqui com 500 espiras cada uma. E teríamos apenas na velocidade 1 também 4 bobinas com 450 espiras. Ia ter uma diferença de 200 espiras entre a principal e a auxiliar. A velocidade 2 e 3 apenas se somam a essa outra, que seria a velocidade 1. Eu considero essa velocidade 1 como se fosse uma segunda bobina principal. Vou voltar aqui esse esquema elétrico. Para eu mostrar novamente a vocês. O diagrama inicialmente estava nesse padrão aqui. Então, o que vocês veem aqui, ó, bobina principal, 500 espiras em cada uma das quatro bobinas que eu mencionei. Seja um pouquinho dela aqui. Só para nós ter ideia. Não vou fazer que nem eu fiz na vez os quadrados bem grandes. Um, dois, três. Vamos dizer, quatro bobinas com 500 espiras cada uma. Velocidade 1 segue o mesmo padrão. Nós teríamos quatro bobinas, cada uma com 450. Beleza. Então você vê que a principal aqui teve 4 vezes 500, 2.000 espiras. Bobina auxiliar teve 4 vezes 450, 1.800 espiras. Então, essa velocidade 1 praticamente tem a mesma quantidade de espiras em comparação à principal aqui, ó, 200 espiras a menos. Onde aqui velocidade 2 eu tive 400 espiras, somando cada bobina com 100, né, 4 bobinas também. Então, 400 aqui e 4 bobinas de 50, 200. Então, 400, 200, 600 espiras. 600 com 1.800 tivemos 2.400 espiras. Então, a soma total de todas as bobinas auxiliar ultrapassou o número das bobinas principal, assim, quantidade de espiras, né? Então, quando você estiver funcionando velocidade 3, por exemplo, velocidade 3, você vê que a ligação, a bobina principal, é fechada diretamente, ó, através desse terminal amarelo aqui, ela é fechada diretamente com a bobina auxiliar de velocidade 3, a principal, ó, fechou uma com a outra, aqui saiu o cabinho de velocidade 3. Então você vê que quando o motor está alimentado no terminal de velocidade 3, pronto, nós selecionamos ele para funcionar na velocidade 3. Funcionando na velocidade 3,
Nós estamos alimentando diretamente a bobina principal aqui, ó. Sem nenhuma interrupção, aqui é apenas a ligação de uma para outra. Alimentando diretamente a bobina principal desse lado. É nesse outro extremo aqui, ó, onde eu tenho um fusível, tem um nomezinho fusível aqui, ó. É, aqui é o meu linha. Meu fio linha está aqui, ó. Alimentação do linha, deixa eu botar até o nome aqui para nós ter melhor ideia. Uma cor meia confusa. Pronto, aqui nós teremos o linha. Então, pronto. Aqui nós teremos o linha, que é o outro extremo da entrada de alimentação, onde aqui sempre vai estar alimentação desse lado aqui, ó, a não ser que nosso fusível parta. Se o fusível não abrir, coisa desse tipo, sempre tem alimentação entrando aqui. Então, aqui é um ponto estratégico de alimentação, ó. O linha entra aqui, alimentando esse terminal do capacitor, que vai também alimentar completamente a bobina principal. Então, esse terminal do capacitor também é crucial na questão do capacitor tá bom. Por que que às vezes o motor dá problema que na questão de queima motor sem força, coisa desse tipo? E às vezes, muitas das vezes, o causador foi capacitor, ou até vez falta de força no motor também é questão do capacitor. Falta de alimentação através do capacitor. Você vê que a bobina auxiliar, ela só tem um único lado de entrada de alimentação em conexão direta com a rede, que seria através do capacitor. Então, de qualquer modo, esse terminal aqui da bobina de velocidade 1, ó, que é também que eu mencionei, eu considero uma segunda bobina principal, essa bobina de velocidade 1. Então, no caso desse capacitor não fornecer a alimentação necessária por esse terminal, então certamente esse motor não vai funcionar com suas devidas características. Um outro fator interessante aqui que nós temos é. Eu vou mencionar aqui um detalhezinho que eu tenho até uma videoaula mostrando. É a respeito de quando queima às vezes alguma dessas bobinas da bobina auxiliar. Nós ainda temos um recurso a ser feito. Qual seria esse recurso? Eu menciono já já para vocês aqui. E vou dar o detalhe de por que que esse recurso funciona. Funciona e funciona sem nenhum tipo de problema. Então vamos lá. Bobina de velocidade 1, bastante quantidade de espiras, ó. Aí, bobina de velocidade 2 já tem um pouco menor, né? Vamos dizer, bastante espiras a menos. Velocidade 3, essa é quase desprezível em comparação às outras duas. Então, vamos lá. Quando eu alimento no terminal de velocidade 3, então minha alimentação está aqui, ó. Alimentando diretamente minha bobina principal. E quando eu alimento no terminal de velocidade 2, o que é que acontece? Onde é que está meu terminal de velocidade 2? Meu terminal de velocidade 2 está aqui, ó. Fechamento do fim do na verdade, o final da bobina de velocidade 2, ó. Vamos dizer que a bobina de velocidade 2 iniciou-se aqui, finalizou aqui, eu liguei ela, ou seja, é fechamento com início da bobina de velocidade 3. Então, quando eu fecho ela nesse ponto estratégico aqui, ó, nessa conexão, aqui eu puxo um cabinho para alimentar minha velocidade 2 quando eu desejar que esse motor funcione na velocidade 2. Minha bobina principal está recebendo alimentação igual quando era na velocidade 3? Ou seja, a alimentação da rede elétrica está entrando diretamente nesse terminal da bobina principal? Ó. Já não está. Eu acrescentei a essa bobina principal uma quantidade de mais quatro bobinas, que são referentes à minha bobina de velocidade 3, que seriam quatro conjuntos de bobinas com 50 espiras cada uma. Então, na verdade, eu acrescentei aqui a entrada de alimentação da minha bobina principal. Eu acrescentei mais uma quantidade de 4 vezes 50 espiras. 200 espiras a mais na minha bobina principal para poder chegar a alimentação até o início dela aqui, ó. Então, certamente, esse motor vai funcionar mais lento devido ao aumento de espiras da bobina principal. Tá vendo? O aumento de espiras na bobina principal é um detalhe a vocês até observar, ó. Vejo que o aumento de espiras na bobina principal reduziu a rotação do meu motor, como também, com certeza, a resistência ômica dessas bobinas. Então, o que ocorreu aqui? Eu aumentei um certo número de espiras na bobina principal. A circulação de corrente através desse circuito aqui, ó, seria uma entrada de alimentação aqui, o circuito viria por aqui, fecharia aqui pelo outro lado, ó, que era meu linha, ó. Então, a circulação de corrente aqui é menor,
Meu motor vai ter menos potência, vai funcionar mais lento. E minha bobina auxiliar, o que foi que aconteceu agora com minha bobina auxiliar? Minha bobina auxiliar está trabalhando com menos espiras. Então ela tá trabalhando agora apenas com essas espiras aqui, ó. Minha bobina, o conjunto da minha bobina auxiliar agora seria essas daqui, ó. A quantidade de espiras que eu tenho na velocidade 2, que seriam 400 espiras, mais as 1.800 que compõem aqui. Então, no caso, eu teria aqui um número máximo de 2.200 espiras através da minha bobina auxiliar em funcionamento agora, que seria alimentada através do capacitor. Então, você vê que a auxiliar diminuiu as espiras. E quando eu venho aqui, alimento minha bobina de velocidade 2. Na verdade, de velocidade 1, pessoal. É porque eu fiz essa numeração aqui errada e eu refiz aqui, ó. Velocidade 1 e velocidade 2. É o fechamento do final da bobina de velocidade 1 com o início da bobina de velocidade 2. Temos o cabinho aqui para velocidade 2. Então, aqui, o que é que eu tenho quando eu alimento nesse ponto aqui, ó? Acrescentei ainda mais espiras à minha bobina principal. O circuito agora para fazer a alimentação para minha bobina principal seria o quê, ó? Desse ponto aqui, que seria a entrada de alimentação do cabo de velocidade 1, faria meu circuito todinho aqui da velocidade 2, seriam quatro conjuntos de bobinas com 100 espiras, 400 espiras aqui, ligação para aqui, mais quatro bobinas com 200. Então, 600 espiras foi acrescentada à minha bobina principal, que agora somaria-se com 2.000 espiras que antes teria aqui, ó, mais 600. Então, minha bobina principal agora tem um número total de 2.600 espiras. Portanto, a circulação de corrente através de minha bobina principal está o mínimo possível. Aumentou bastante a quantidade de espiras, como também a resistência ômica dessa bobina. Então, vai trabalhar com bem pouca potência. Nós temos agora um ponto interessante, que é esse, ó. Veja que minha bobina auxiliar agora restou apenas a bobina de velocidade 1, ó. Eu vou até marcar aqui para vocês verem aqui. Conexão do cabo de velocidade 1 aqui, ó. Nesse pontão preto que eu fiz agora, ó. Conexão do cabo de velocidade 1, o início da velocidade 2. Vindo para aqui, aqui é apenas esse risco aqui, é apenas a conexão da bobina de velocidade 1 com a velocidade 2, ó, pessoal. Então, vocês veem aqui, ó. Conexão daqui para cá. Então, quando eu alimento esse ponto aqui, minha bobina principal, para receber alimentação por ela, resta esse caminho aqui, ó, bem longo, tá vendo? Até fechar o circuito por aqui e chegar onde está meu linha. Beleza. E minha velocidade 1 recebe alimentação através do capacitor, vai fazer todo esse circuito da bobina auxiliar e se encontrasse ao ponto onde está a outra conexão da rede elétrica que está sendo aqui, ó. Então, você vê que minha velocidade 1 aqui é extremamente importante, a questão de quantidade de espiras. Por quê? Porque nesse ponto aqui que ela está trabalhando aqui na velocidade 1, as únicas bobinas que existem da conexão entre a rede elétrica e a alimentação do terminal do capacitor são bobinas de velocidade 1. Se você diminuir bastante essas quantidades de espiras aqui, então você vai estar trabalhando com sua rede elétrica aqui, na verdade, bem poucas espiras, quase que alimentando diretamente um curto nesse capacitor. Né? Então, o capacitor já fica alerta para vocês. O capacitor sempre será aqui na bobina de velocidade 1, a conexão dele, ó, que é a bobina que tem maior quantidade de espiras. Fechamento da bobina de velocidade 1, o outro terminal que sobrou. Você já pega aqui por esse lado que está aqui, ó, vamos dizer. Lado esquerdo, principal aqui, você já colocou um fusível, puxou o fio para a linha. Beleza. Puxou o mesmo, no mesmo conexão aqui, ó, puxou um cabo para o capacitor. Mesmo lado aqui, bobina auxiliar, puxou um cabinho também para capacitor. Show de bola. Você já tem os dois terminais de capacitor aqui, ó. O final dessa bobina de velocidade 1, pega ele, fecha com o início, que seria aqui na sua esquerda novamente, da velocidade 2. E nesse ponto de fechamento aqui, nessa conexão, cabinho para velocidade 1. Final da velocidade 2, fecha com o início da velocidade 3, puxa cabinho para velocidade 2. Final da bobina de velocidade 3, puxa o cabinho de velocidade 3 e fecha com o final da bobina principal. Então, você tem aqui o seu motor fechado. E se você observar aqui, ó, vem fazendo uma espécie de zigue-zague, veio, voltou e veio. Se você fosse reescrever esse esquema elétrico, vamos dizer o seguinte, aqui esse quadrado vermelho sendo as bobinas de velocidade 1, a listra azul seria as bobinas de velocidade 2, no caso esse quadrado aqui, ó.
Velocidade 3, teríamos aqui esse quadrado preto. É, desse lado aqui, à nossa esquerda, nós temos aqui capacitor. Você vê, capacitor está saindo aqui do terminal dessa bobina vermelha, que seria aqui, de acordo com o esquema, é nossa bobina velocidade 1. Ó. Bobina velocidade 1, sai um terminal para capacitor. Beleza, aqui nós temos um terminal para capacitor. Então, aqui, essa bobina de velocidade 2, que seria a azul, desceu aqui, fez um fechamento aqui com a bobina aqui, que vamos ver já já, mas já saiu aqui, velocidade 1. Cadê aqui? Vermelho, capacitor. É, saiu velocidade 1. Essa bobina é velocidade 2, ó. Saiu velocidade 1. Aqui teríamos velocidade 2, que está saindo da bobina preta, que seria bobina de velocidade 3. Então você vê que aqui a bobina não tem referência com a questão do terminal da velocidade. E sim a referência é o fechamento, com quem que ela fez o fechamento. E velocidade 3 está aqui, nessa bobina de baixo. Fechamento dela aqui, deixa eu seguir aqui, ó. Terminal de velocidade 3. Vai para onde essa ligação? Essa bobina preta aqui seria a nossa bobina principal, ó. Essa bobina de baixo está sendo a nossa principal. E a de cima, onde tem três camadas, seria nossas bobinas auxiliares. Então, essa bobina principal, nesse lado aqui, ela teve um fechamento aqui e um terminal para cabinho de velocidade 3. Esse terminal aqui, nós seguindo ele aqui, ó, veio fechar o final dessa bobina aqui de velocidade 3, que é nossa bobina preta. Nossa bobina que está na cor preta. Então, seria nossa bobina velocidade 3. Final dessa bobina aqui foi fechado com o final, na verdade, com o início dessa principal. Poderia ser também desse lado de cá, não tinha problema, pessoal. Fechar o final dessa bobina de velocidade 3 com o início aqui, na verdade, com o final da bobina principal. Eu fiz aqui para ficar o fechamento todo para esse lado aqui, ó. Mas o lado você poderia fechar com esse lado aqui também e deixar o linha e o capacitor no lado de cá. Eu tenho outros esquemas também que explica esse detalhe aqui, sem nenhum problema. É, velocidade 2. Aqui temos velocidade 2, está aqui, segue o cabinho. Essa lista mais grossa é o cabinho. Velocidade 2 foi fechado com. Essa bobina seria velocidade 3. Ó. No caso, o começo da bobina de velocidade 3 foi fechado com o final da bobina de velocidade 2. Tá, o mesmo sistema que eu mostrei anteriormente aqui a vocês. Ó. Começo com fim. Ó. O começo da bobina de velocidade 3 foi fechado com o final da bobina de velocidade 2. Então vamos voltar aqui. Ó. Começo da bobina de velocidade 3, que é essa bobina preta aqui, ó. O cabinho dela desceu aqui, fechou aqui com o final da bobina de velocidade 2. Terminal de velocidade 1, ó. A bobina azul seria a bobina de velocidade 2, foi fechada com o final da bobina de velocidade 1. Então, seguindo aqui a ligação, você vê aqui que eu fiz os detalhes de fechamento de bobina com bobina. O final, o começo da bobina de velocidade 1 ficou o capacitor. Então, você viu que eu denominei aqui, ó, ficou um dos terminais do capacitor desse lado e o outro terminal do capacitor desse lado de cá. Ó. E aqui desse mesmo lado também o linha. Então, aqui entra uma alimentação de rede desse ponto. Vou fazer aqui um rabisco rápido aqui para você entender aqui. Deixa eu ver aqui. Ó, você vê que nesse lado de cá ficou uma entrada de rede aqui. Vou mudar aqui a cor desse negócio. Vou colocar só um nome aqui para nós ver. Ó. Vamos já ter ali. Pronto, aqui nós teremos uma entrada de rede nesse lado aqui, ó. Linha. Beleza. O outro terminal do capacitor está lá de cá, ó, e um aqui, ó. Então, automaticamente esse terminal aqui, ó, linha e capacitor. Então, esse terminal aqui já é para ligar no capacitor. Se liga no capacitor, então está conectado direto com essa rede elétrica que é o linha. Então, a rede elétrica vai sair daqui. Vou subir, por exemplo, por aqui para não rabiscar nosso esquema elétrico, ó, e vai alimentar através do capacitor esse outro terminal da bobina auxiliar, que seria o começo da bobina velocidade 1, ó. Então, aqui é onde fecha meu circuito, é o capacitor. Vamos dizer que no meio desse caminho eu tenho o capacitor. Apenas aqui está os cabinhos. Não interessa. Aqui puxou para fora do motor. Você sabe que esse terminal é capacitor. Esse é do capacitor. Falta só conectar o capacitor para ele fechar o circuito. Conexão da bobina principal aqui, na verdade, final dessa principal,
se dá através do capacitor. Já esse lado de cá da principal se dá através do terminal da velocidade 3 aqui, é o final da bobina principal, o começo, com o final ou início da bobina velocidade 3. Aqui depende de onde você iniciou o seu fechamento. Vou tirar aqui os rabiscos que eu fiz. Aqui depende do lado que você começou seu fechamento. Por exemplo, aqui nesse esquema elétrico, eu denominei que meu fechamento começou na esquerda, já deixei um cabinho para capacitor. Poderia muito bem ter começado aqui na direita, ter deixado o cabinho para capacitor aqui e ter feito meu fechamento daqui para lá, ó. Ou seja, não interessa. Aqui você vai, quando você fizer esse fechamento, o que você vai observar é a questão de sentido de rotação desse motor. Então, se você faz ele nesse mesmo padrão aqui, colocação das bobinas e o motor gira num sentido, você já sabe que colocando o capacitor nesse lado, fazendo os fechamentos exatamente que nem está aqui, o motor gira, vamos dizer, no sentido horário. Quando você quiser fazer o mesmo motor para girar no sentido anti-horário, traz o capacitor para o fechamento para o lado de cá e faz as ligações para o lado de cá, igualmente está isso aqui. Faz inverso. Deixa eu ver se eu acho aqui mais um diagrama elétrico para mostrar a vocês. Pronto, esse aqui é uma continuação daquele anterior. Na verdade, aqui esses daqui cada vez mais vem diminuindo a questão dos diagramas elétricos. Pronto, esse daqui, mas esse aqui é do motor, na verdade não, aqui já tá certo. É só mostrando o sentido de colocação das bobinas. Você vê que aqui eu tenho aqui o início da bobina, ela fez um sentido aqui, ó. Entrou aqui, fez até umas setas, vamos dizer, subiu, veio, desceu. E continuou, fez essa bobina, vamos dizer, tem 500 espiras, então 500 espiras. Terminou aqui. Esse motor aqui, como ele é de dois passes, na verdade, vamos dizer que eu tinha feito passe 6, agora vamos fazer passe 4. Então, ligou para cá, ó, continuou o sentido, não mudou. Fez a segunda bobina, que finalizou aqui. Ligação com a próxima bobina. Se essa bobina aqui, ó, tava fazendo sentido horário, a ligação dela com a próxima vai obrigar a outra a fazer o circuito agora no sentido anti-horário, que veio, terminou aqui, ligou para aqui, continuou, finalizou aqui, ligação com essa agora, sentido horário, e continua que essa é o anti-horário. Então, pessoal, era só para mostrar um pouco a vocês a respeito dos fechamentos. Tem um bem mais diagrama aí, esses outros, como eu falei a vocês, são outros tipos de motores, ó, motor 2 polos, passe 4, 6, 8, 10, 12, apenas questão de fechamento. É mais para individual a explicação. Ó. Bastante diagrama elétrico aí. Então, era isso que eu queria mostrar a vocês aí.